This video is brought to you by G2A.com. Fala, rapaziada, beleza? Ufa, aqui, estreia vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com um vídeo de um jogo diferente, né, galera? Esse jogo aqui tem uma temática muito parecida com a de Minecraft, né? Meu, muito da hora, galera. Vocês vão ver que, mano, é muito da hora. E o melhor, galera, é grátis, totalmente grátis. Só vai precisar ter uma conta na Steam. Eu acho que você deve ter uma conta na Steam, né? Eu acho que todo mundo que, tipo, gosta de videogame, de jogos, tem uma conta na Steam. Então você vai pegar o link, galera, que eu vou deixar na descrição pra vocês baixarem. E baixar aí na sua Steam, e depois é só jogar gratuito, mano, e é nóis, beleza? Bom, você vai entrar e vai estar aqui nessa tela inicial aqui, ó. Aí você vai poder fazer seu personagem, bom. Ô, louco, olha o cabelo do cara, mano, que style, mano. Nossa, olha essa carinha de... Oi... vamos ver... Olha, o cara é um ninja, fi. Nossa, o cara é o Kakashi. O cara é o Kakashi do Naruto. O cara tá com o Sharingan, cara, tem um corte no olho. O cara é o Kakashi. O cara é o Kakashi, certeza. Meu Deus, isso daqui tem um Renegan, tá ligado? Tem um Renegan ali. Beleza, eu vou fazer o Kakashi, mano. Vou fazer o Kakashi, pra quem não sabe, o Kakashi é do Naruto. Vamos ver... Vou fazer o Kakashi depois da... Ih, o que aconteceu? Eita. Bom, galera, já entrei aqui. Vamos ver aqui certinho. Eu tenho 50 de vida, como vocês podem ver ali, né? Beleza, calma. Deixa eu ver... Pra mim abrir o meu negócio, eu tenho que apertar H. Beleza. Life Potion... Isso daqui é o que eu consigo fazer, né? Beleza, bom, deixa eu ver ali certinho ali em cima. E eu abro a minha mochila. Aqui, isso, eu abri a minha mochila. Eu posso pegar minha picareta e colocar aqui. Beleza, posso pegar um baúzinho e colocar aqui. Posso pegar uma Wonder Furnace, colocar aqui. E conseguir colocar uma Roy. Uma Roy. E também uma Clay, beleza. Ok. Vamos ver. Eita, eu consigo cavar, mano. Olha que da hora. Oh, que legal. Ih, eu acabei de deixar dinheiro. LOL, acabei de deixar ouro. LOL, que da hora. Nossa, a picareta aqui é boa, né, fi? Isso daqui é bom. Até onde vai, será, velho? Vamos ver aqui pra baixo. Até onde que vai essas camadas aqui? Será que ela é infinita? Será que ela tem algum void, alguma coisa? Será? Ixi, que isso aqui é água, velho? É tipo uma mina mesmo, né, velho? Porque, tipo, em minas geralmente tem água também, né? Vamos fazer uma escadinha aqui pra sair daqui. Aqui assim, beleza. Eita, eu não tô conseguindo, não, tô sim. Aqui pula mais um. Mano, tá me confundindo, juro por Deus, tá me confundindo isso daqui. Beleza, pula mais um, beleza, pula mais um, beleza, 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 Creuza, beleza, Creuza, beleza, Creuza. Nossa, o pulo dele é gigante, né, mano? Aqui. Mano, eu não tô conseguindo, tipo, me coisar, velho. Aí você quebra em cima, pula. Calma que eu tô ficando confuso, velho. Aqui, beleza. Beleza, Neco. Aí, aí, chegamos. Boa. Quase caí. Quase caí, tio. Tiozão, eu quase caí, velho. Caraca. Tá, beleza. Agora eu posso colocar um baú aqui, né? Um baú aqui, eu posso abri-lo, eu acho. O que tá escrito ali? E, active, e, M, beleza. Chest.
Posso guardar o que eu peguei aqui no meu baú agora. Pô, vou colocar tudo. Do antes de move quantos. Vou colocar, eu acho, tudo, né? Todas as minhas terrinhas que eu peguei aqui dentro, vai. Coloca tudo, coloca tudo. Eita. Eita, eu tinha coisa pra caramba, então, velho. Eu tinha terra pra caramba. E meu celular tá tocando agora, velho. Caraca. Meu Deus do céu. Beleza, isso daqui é o quê, mano? Nossa senhora! Isso daqui não é uma fornalha, como tá falando. É um negócio de fazer pizza, mano. É um negócio de fazer pizza, mano. Olha isso. Olha isso, tiozão, mano. Cê é louco. Cê é louco. Vamos apertar aí agora e ver o que a gente tem aqui de bom agora. Isso daqui é nossas reações, tipo. Não sei, não sei. Calma, dormindo. Vamos deixar sem nada, vai. All categories, blocks, recursos. Clay. Tá, então eu não consegui nada, cara. Eu não consegui nada. Deixa eu apertar um M aqui. Eu consigo craftar. Eu comprei uma cadeira, mano. Mano, acho que eu comprei duas cadeiras, juro, velho. Juro que eu acho que eu comprei duas. Mano. Sério que eu comprei tudo isso de cadeira, mano? Eu sou muito otário, né, velho? Opa, aqui, beleza. Mano. Eu comprei duas mesas. Não sei por quê. Acho que eu vou jogar um ping-pong aqui, tá ligado? Nossa senhora, que merda, velho. Que merda, eu comprei um monte de coisa, mano. Com toda a grana que eu tinha, velho. Nossa. Que bad. Olha, precisa aumentar a resolução aqui também, mas. Não quero. Não quero. Aqui. Beleza. Bom, o que a gente vai fazer agora, velho? Olha que da hora esse céu, mano. Olha esse céu que da hora, galera, mano. Tipo. Ah, pode crer, bem louco aqui. Aqui fica bem louco o céu, hein? Aqui fica bem louco o céu. Mas olha isso, que da hora que fica, mano. Nossa, tio. Vamos escavar um pouco aqui então, mano. Pra ver se a gente consegue mais, sei lá, recursos, sei lá, mano. Porque precisamos de dinheiro, né, velho? Tem que trabalhar. Tem que trabalhar pra ganhar dinheiro, né, fi? Tem que trabalhar, tiozão. Tem que trabalhar, meu. Tem que trabalhar. Pegar dinheiro. Pegar dinheiro, misericórdia. E mó difícil, né, velho? Dropar o dinheiro então, né, mano? Caraca. Aqui. Vamos até a água lá, vamos ver o que tem lá na água, vai. Ah, aqui eu não consigo cavar. Ah, esperto, esperto, esperto. Esperto. Aqui. Ah. Aqui. Caraca, é complicado subir, hein? Complicado subir, hein, tiozão. Eita. Aqui dá no fim do mundo, velho. O duro que ele parece o primeiro Minecraft lá que eu fiz o vídeo pra vocês, né, galera? Tipo, tem umas bordas, nada a ver no jogo, né, velho? Caraca. Bem esquisitão, mano. Bem esquisitão. Que beleza, beleza. Vamos ver quanto a gente conseguiu. É, a gente não conseguiu merda nenhuma. Merda nenhuma. Merda nenhuma. Mano, tá ficando bonitinho já, né? Vamos ver o que isso daqui faz. Ativar. Vamos ativar esse trem aqui, velho. Consigo colocar terra aqui? Não? E aqui? Também não. E aqui? Também não. Vamos ver se isso daqui dá pra fazer. Não. É, não dá pra usar nada isso daqui, velho. Que bad, né, mano? Que dá, que bosta. Tá, vamos abrir a loja aqui e ver o que a gente consegue comprar. Esses negócios são mó caro. Então, com dinheiro você vai ter que. Ah, tem level aqui também. Com dinheiro você vai fazer na sua casa e tudo mais. Que da hora. Ó, Y lá em cima faz alguma coisa, mano. Tá, não entendi. Beleza. R é o quê? Sideman, Potter, Mine. Isso daqui será que é a nossa categoria? Será? E B faz o quê? B. Eu posso vender as coisas aqui então também.
Entendi. Será que eu consigo coisar, mano? Blocks. Brick, wooden. Caraca, mano, que negócio bizarro, né, velho? Caraca. Bom, galera, eu vou aprender a jogar esse jogo. Se vocês quiserem, eu trago mais vídeos desse jogo aqui pra vocês. Então, se vocês quiserem, por favor, deixem nos comentários. É tipo um Minecraft grátis aí pra vocês. Só que ele é mais, sei lá, mano, esquisito que o Minecraft. Então, se você curtiu, galera, você já sabe. Você deixa aquele like por aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? Então, você já sabe, você arrebenta, deixa aquele like por aí embaixo. Já saiu dois vídeos no canal hoje e vai sair mais um às 8h30. Então, fiquem super ligados aqui no canal, beleza? Bom, aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então, me segue lá que é muito importante também. E é nóis, galerinha. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau!